Em 2012 passei para full time, portanto abandonei a parte financeira que estava ligada, e em abril tive o meu primeiro tema do WordPress aprovado no Themeforest na altura, e ainda hoje é muito conhecido na parte da venda dos temas premium, e foi realmente aqui um ponto de viragem na minha atividade de freelancing, porque a partir daqui é que eu comecei a ter muitos pedidos. Também destacaria aqui, mais recentemente, que estou inscrito no Codable desde agosto de 2019. O Codable é uma plataforma de freelancing e que é bastante interessante para quem está nesta atividade, ajuda-nos a obter projetos. E a plataforma trabalha muito bem, e, na minha opinião, muito rapidamente, por três coisas. Em primeiro lugar, é fácil de entender para o cliente, e o processo de inserção de projetos é simples. Portanto, é simples para o cliente. Por outro lado, é difícil para o prestador de serviços, é difícil para nós, para os freelancers, não é fácil entrar lá. Há um processo de seleção relativamente criterioso e, portanto, isso leva também a que as pessoas que lá estão à partida têm já bastante experiência em WordPress. Isso também é bom para o cliente. O outro ponto forte do Codable são as parcerias. Eles têm conseguido parcerias com grandes players aqui do WordPress, com WooCommerce, Easy Digital Downloads, TeamFusion, que são os responsáveis pelo tema Avada, Gravity Forms, Landash. Isso permite-lhes obter ali um fluxo constante de trabalhos. Pronto, é uma plataforma interessante. Eu, em relação ao meu perfil de freelancer, inicialmente dominava mais o código que o design, mas neste momento acabo por fazer as duas coisas. A mentalidade certa. Eu decidi abordar aqui este tema de uma forma também muito rápida, porque é uma coisa um bocadinho subjetiva, mas eu isto para mim é um mantra, tanto da parte profissional como na minha vida. Nós temos de, basicamente, ter uma atitude positiva perante tudo, mesmo perante as adversidades, e normalmente isso traz-nos bons resultados, tanto a nível pessoal como a nível profissional. Tenho aqui uma frase só que gostaria que quem quisesse pensasse um bocadinho nela, que é: nós podemos escolher o que semearmos, mas vamos sempre colher aquilo que nós plantarmos. Transportando isto aqui para a nossa atividade, se nós tivermos uma atitude um bocado negativa perante um cliente ou perante uma situação, o mais certo é recebermos do outro lado essa negatividade também, normalmente em dobro. Portanto, eu tento sempre abordar as coisas ou ver as coisas de uma forma positiva, e é o que vos digo, isso normalmente traz-vos bons resultados. Portanto, na minha dicas, manter uma atitude positiva perante o trabalho e a vida em geral, elogiar de forma sincera e com facilidade, evitar criticar. A crítica pela crítica também não interessa nada. Há pessoas que levam sempre a mal a crítica, mas se a crítica for construtiva, muitas vezes quem está do outro lado aceita. Se fizermos isto, normalmente temos uma melhor qualidade de vida, melhor saúde física e mental, temos mais prazer no trabalho, e isso, acreditem, que nos vai trazer melhores resultados. E também vamos ter maior facilidade em interagir com as outras pessoas, porque isto normalmente gera também uma imagem positiva de nós próprios. Vou fechar este capítulo para os que estão mais céticos, que eu sei que há sempre alguns sobre estes temas, mas isto também é parecido com aquilo que eu vos disse ao início. As críticas são como os pombos e voltam sempre aos pombais. Portanto, sempre que nós criticarmos alguém, algum cliente ou alguma situação, normalmente vamos receber isso de volta. Temos de ter atenção a isso. Bom, passando aqui agora à parte mais prática da apresentação. O que é um freelancer? Um freelancer é alguém que trabalha para diversas entidades ou diversas empresas e que pode prestar uma gama de serviços bastante, bastante alargada. E, portanto, eu vou tentar abordar aqui o freelancing mais virado aqui para o WordPress, que é a área que nos interessa aqui mais hoje. Quais são as vantagens de ser freelancer? Gestão de tempo. Nós temos liberdade para gerir o nosso tempo, gerir os nossos projetos. Não temos que prestar contas, digamos, a ninguém. Escolha de clientes também. Nós temos mais liberdade, principalmente quando já estamos na atividade há algum tempo. Nós podemos dizer: este cliente não me interessa,
vou procurar aquele cliente ou um certo nicho de mercado que nos interessa, portanto nós podemos basicamente decidir mais onde é que vamos apostar. Enquanto estivermos uma loja aberta, com uma atividade qualquer, uma empresa, qualquer pessoa nos pode vir e fazer comprar o que nós estivermos a vender. Por outro lado, o nosso mercado é global, não é? Não preciso explicar porquê, com a internet nós chegamos a qualquer parte do mundo. O investimento inicial é muito baixo. Nós, para trabalharmos, precisamos só de um computador e internet, não precisamos de mais nada. Além do investimento inicial ser baixo, o custo mensal da nossa atividade também é reduzido, quase zero, eu diria. Temos também a vantagem de mais horas de trabalho, normalmente trazem-nos mais rendimento. Isto pode parecer óbvio, mas para uma pessoa que trabalha, por exemplo, numa empresa, não é assim. Uma pessoa às vezes pede-lhe para ficar lá mais uma hora, duas horas ou três, e não lhe pagam mais por isso. Nós, à partida, se trabalharmos mais, estamos a produzir mais, e vamos ser pagos por isso, também é uma vantagem. Desvantagens. Potencial isolamento, se trabalharmos sozinhos, que é o meu caso, portanto, eu desenvolvo a atividade sozinho e durante o dia estou quase sempre sozinho, falo com clientes, mas não, proximidade física não, é muito rara. A empresa somos nós, ou seja, nós é que temos de fazer tudo ou quase tudo, mais uma vez, se estivermos sozinhos, nós temos de ser o orçamentista, temos de ser o comercial, temos de ser o recepcionista, temos de fazer tudo e, portanto, isso rouba-nos tempo para a parte onde estamos a produzir efetivamente. Outra desvantagem, os rendimentos são muito variáveis ou muito voláteis. Nós podemos até ter uma empresa a funcionar, fixamos um salário, mas esse salário para pagar temos de ir executando os trabalhos. E o trabalho aqui, por vezes, ou muitas vezes, flutua mais do que nós pretendemos. A ideia aqui, obviamente, é manter um nível estável de trabalho. Vamos também falar um pouquinho sobre isso em breve. É muito difícil, ou é bastante difícil, no início, um freelancer a começar, porque ninguém o conhece, não tem portfólio, não tem experiência e, portanto, é bastante complicado no início começar. E aqui também é difícil desligar do trabalho. Quando nós temos um projeto que é nosso, do qual gostamos, vamos trabalhar à noite, vamos trabalhar ao fim de semana e, portanto, é complicado, às vezes, pensar em outras coisas. Portanto, agora, outra situação aqui, porque eu assim vou abordar aqui as características também que um freelancer deve ter, quais são as queixas, pela minha experiência, que eu costumo ouvir alguns clientes vêm ter comigo ou abrem um projeto numa dessas plataformas. Muitas vezes o freelancer deixou um trabalho a meio, simplesmente abandonou, estava a fazer um trabalho, deixou a meio, deixou de responder aos e-mails. Muitas vezes o freelancer diz que tem um projeto, que lhe apareceu um projeto qualquer mais importante, que não tem tempo para atender aquela situação. Por vezes também diz que o trabalho afinal é mais complicado do que ele tinha inicialmente previsto e é preciso rever o orçamento. Nenhum cliente gosta de ouvir isto. E por vezes também diz que não tem capacidade para executar e é melhor procurar outra pessoa. Estas queixas de clientes aqui, na minha opinião, apontam para uma certa irresponsabilidade da parte de quem estava a executar o projeto. E, portanto, eu acho que nós é que temos que fazer o nosso trabalho e ser um bocadinho mais cuidadosos. Bom, então quais são as capacidades que eu acho que são importantes para um freelancer triunfar e ter sucesso? Em primeiro lugar, deve ter boa capacidade de comunicação. Deve ser direto, deve saber defender os seus pontos de vista sem agredir os outros e também deve saber ouvir. Saber comunicar não é só saber falar, é preciso saber ouvir. Quando o cliente está a falar connosco, nós temos de estar atentos para ele perceber que nós estamos atentos e, por outro lado, para lhe perguntar alguma coisa várias vezes. Que ele já disse. Portanto, temos de saber comunicar bem e saber também ouvir. Temos que ser também cordiais. Temos de ser amáveis, temos de ser pessoas com quem seja fácil de lidar. E por vezes o cliente trata-nos mal, foi desagradável connosco, também estava num dia difícil. Epá, nós temos de saber esfriar um bocadinho e manter essa cordialidade. E voltando um bocadinho ao tópico anterior, temos de manter aquela atitude positiva, porque isso normalmente também vai gerar do outro lado um,
uma acalmia, porque se nós formos subindo, as coisas também vão escalar de uma forma, para um lado que nós não queremos. Temos que ser profissionais. Nós muitas vezes, estando sozinhos, ou sendo uma equipa de dois ou três, nós temos de ganhar a confiança do cliente, e não é fácil ganhar essa confiança do cliente. E temos de passar a todo momento uma imagem 100% profissional. Não podemos mostrar insegurança, desorganização. Temos de a todo momento mostrar que somos capazes e que estamos atentos às necessidades do cliente. Temos que ser otimistas. Vão haver momentos que nos vão pôr à prova, momentos em que houve um projeto ou dois ou três que nos correram mal, vão haver meses em que os rendimentos não foram o que nós esperámos. Nós estamos sozinhos muitas vezes, então temos de manter este espírito otimista e guerreiro, porque senão vamos abaixo à primeira dificuldade e ela vai surgir e continua a surgir, mesmo passado uma série de anos, ela vão haver momentos complicados. Temos também que ser autoconfiantes. Autoconfiante não quer dizer excesso de confiança, são coisas diferentes. Temos de saber dizer ao cliente o que é que sabemos fazer e mostrar que estamos seguros naquela área e que o sabemos fazer e que o vamos servir bem. Mas não podemos confundir isso com dizer que sabemos fazer tudo, porque duvido que alguém consiga fazer tudo nesta área, portanto. Mas temos de passar essa imagem ao cliente de que somos capazes e que sabemos que ele vai ficar contente com o nosso trabalho. Temos de ser organizados, não temos ninguém a tomar conta da nossa agenda ou a dizer que temos um prazo para cumprir. Nós temos de manter tudo muito organizado. Temos de ter iniciativa, temos de ter vontade de aprender, vontade de explorar novas plataformas, plataformas para obter trabalho, vontade de aprender uma linguagem nova, vontade de perceber o que é que está a mudar no WordPress. Temos de ter essa iniciativa, porque mais uma vez não vai ser ninguém a dizer-nos que nós temos de fazer alguma coisa. Temos de ser ainda responsáveis nos prazos que damos, nos preços que damos, em tudo. Temos de ter o cuidado para não cair naquelas situações que eu vos falei aqui no slide anterior. Finalmente, temos que dominar a língua inglesa. Para quem trabalha só localmente, isto até pode não ser muito preciso, ainda que hoje em dia já temos aqui em Portugal bastantes clientes estrangeiros, mas depois do português a língua inglesa é que vocês têm que saber, porque quando estamos a comunicar com um cliente que não fala português, à partida vamos os dois cair no inglês, não vamos cair no francês, ou no, sem exprimir para essas línguas, mas é o standard imediatamente é o inglês. Portanto, temos que dominar. Temos de saber falar e temos de saber escrever. Não se esqueçam, por exemplo, que quando escrevem um e-mail para um cliente, seja em português ou seja em inglês, se o e-mail vai com erros, vai passar uma imagem muito errada para quem está do outro lado. Se vocês recebem um e-mail com erros de alguém, a pessoa até pode ser muito capaz, mas fica logo ali uma imagem um bocadinho má que não interessa. E, portanto, temos de ter também muito cuidado com isto. Bom, passando aqui ao ponto 4, como obter e como gerir projetos. Eu vou falar um bocadinho sobre quatro tópicos aqui. Temos de criar um perfil, temos depois de encontrar os projetos, enviar as propostas e depois das propostas e dos orçamentos serem aceitos, esperamos nós, executar esses projetos. Em relação à criação do perfil, na minha opinião, não é se isto é sempre na minha opinião, mas temos de usar o nosso nome verdadeiro. Se formos uma empresa, usamos o nome da empresa naturalmente, mas se somos um freelancer, não devemos usar nicknames ou isso, que acho que não faz muito sentido. Nós queremos transmitir confiança, queremos mostrar que deste lado está uma pessoa e, portanto, temos de usar o nosso nome verdadeiro, e o mesmo se aplica à fotografia. Na minha opinião, devemos usar a nossa fotografia. Mais uma vez reforço, se não tivermos uma empresa. Temos de, nestas páginas onde nós vamos adicionar o nosso perfil, ter uma descrição mais simples possível, mas ao mesmo tempo muito clara daquilo que nós sabemos fazer. É importante, mais uma vez, dizer o que sabemos fazer de uma forma que o cliente perceba, mas também não dá a ideia de que podemos fazer tudo. Portanto, temos de ter aqui o cuidado em tentar encontrar esse equilíbrio, que nem sempre é fácil. Devemos também apresentar um portfólio com os nossos melhores trabalhos. E aqui, no início, não temos, já temos pouca coisa. E eu aqui também vos vou ser sincero. Se os trabalhos que nós temos no nosso portfólio, se nós acharmos que eles não são nada de especial,
mais vale a pena não os apresentar, na minha opinião. Um cliente que veja um portfólio que até está bom, mas depois vai ver os trabalhos e não gosta muito do que vê, porque são trabalhos antigos ou são projetos que, por algum motivo, já não estão muito atuais, não, eu, na minha opinião, mais vale a pena retirá-los. Depois de elaborar o perfil, devemos nós ler o perfil, tentar perceber se formos um cliente se está apelativo. Devemos também pedir a outras pessoas para analisar o nosso perfil, para darem também a opinião deles. E devemos, naturalmente, tentar manter o perfil atualizado, eu diria, de 3 em 3 meses, tentar ver se podemos fazer ali alguma coisa. E relativamente à parte de encontrar projetos, temos duas formas que não têm que ser independentes, pelo contrário, podem trabalhar as duas lado a lado, mas, portanto, podemos usar uma plataforma, já vos falei ao bocado do Codable. Temos TopTal, Upwork, Fiverr, ou Fiverr, nunca sei. Devemos escolher uma ou várias plataformas de acordo com as nossas capacidades. Devemos verificar se o cliente típico, se existir, não é? Mas pronto, no fundo, se um cliente típico é o nosso cliente-alvo, o nosso cliente que nós procuramos, ok? Devemos também, de imediato, analisar o processo de admissão, as comissões que a plataforma cobra, como é que funcionam os pagamentos, se os utilizadores gostam. Uma plataforma em que os utilizadores digam mal, à partida de nós vamos ter problemas também. Porque se o utilizador não ficou contente com o trabalho, ou não paga, ou paga só metade, e nós também vamos ser apanhados nessa situação. Por outro lado, sem plataforma, e reforço que podemos trabalhar os dois ao mesmo tempo, sugiro sempre criar um website, ainda que seja uma página muito simples, criar um perfil nas redes sociais mais relevantes, de acordo com o que eu falei no slide anterior. Temos de contactar os clientes diretamente, provavelmente clientes locais até, isto numa fase inicial, enviar e-mails, newsletters, o que for, e também, eventualmente, fazer alguma publicidade paga no Google, Facebook. E, portanto, no início, sem plataforma, é muito, muito complicado começar, mas é possível. A parte de enviar propostas. O que é um bom orçamento? É um orçamento detalhado. Temos de dizer exatamente os trabalhos que vamos fazer. Tem de incluir um prazo de execução, naturalmente. Tem de incluir também um prazo de validade do orçamento. Devemos dizer que o orçamento é válido por 15 dias, um mês, 2 meses, ou 3, o que vocês quiserem, mas devemos pôr lá essa validade, porque senão o cliente, se calhar daqui a um ano, diz: ok, eu quero fazer agora, mas por algum motivo vocês ou já não estão disponíveis, ou os preços mudaram. Incluam sempre as condições de pagamento. Se for um cliente novo, de preferência, pedir algum dinheiro à cabeça. Principalmente aqui em Portugal, eu noto que muitos projetos ficam ali a marinar uma série de meses, não vêm os elementos, portanto o ideal é nós tentarmos receber logo ali um valor substancial no início. Devemos informar sobre exclusões específicas no orçamento, por exemplo, podemos dizer que um tema, um plugin, ou os vídeos, fotografias, o que for, que não está incluído no orçamento, para o cliente saber. E por outro lado, devemos também dizer, isto aqui no fundo é uma salvaguarda, é uma exclusão geral, é simplesmente dizer: olha, tudo o que não está nesta descrição não está incluído no orçamento. É uma forma também de o cliente depois não vos dizer que alguma coisa estava incluída. Se pusermos esta notazinha à partida, pelo menos aí estamos salvaguardados. A parte da execução de projetos. Tudo o que fazemos tem de estar sempre focado no cliente, aquela parte de escutar o cliente, de estar atento, não evitar andar com a mesma conversa várias vezes. Portanto, se nós estivermos atentos, vamos evitar essas perdas de tempo. Temos de criar sempre algo, e aqui olhando um bocadinho para o WordPress, para o painel de controle, de criar algo que seja fácil de manusear pelo cliente. Eu, por vezes, apanho temas ou trabalhos a meio que não se percebe. Tenho que ir ao código para perceber onde é que estão as opções no WordPress, se é que elas existem. Portanto, temos de criar algo que seja fácil de manusear pelo cliente. Também devemos criar algo que seja fácil de interpretar por outra pessoa que venha a pegar no nosso projeto. O nosso código deve ser fácil de ler. Isto é muito importante também. Eu apanho, e vocês também, de certeza, já apanharam tudo, coisas completamente diferentes. Devemos ser rápidos, eficientes e precisos em cada resposta. Não somos só nós que temos pouco tempo, o nosso cliente também, de certeza, que não tem muito tempo. Temos de escutar, como vos disse já lá em cima, o cliente com toda a atenção, cumprir sempre os prazos e as especificações
do nosso orçamento, tudo à risca, para não haver problemas com o cliente, naturalmente, e devemos aceitar sempre os pedidos adicionais que vão surgir sempre nos projetos. O cliente pede para fazer uma alteração aqui ou ali. Eu acho que nós devemos sempre, sempre dizer que sim. Agora, sempre, sempre, até o ponto em que sejam razoáveis. Se é uma coisa que demora 5 minutos a fazer, não vale a pena estar a enviar 4 ou 5 e-mails a dizer que não dá para fazer, que não estava incluída. Fazemos em 5 minutos e está resolvido. Se for uma coisa que demora 2 horas ou 3, aí temos que nos queixar. Mas, de uma maneira geral, eu aceito tudo. Se é um pedido pequeno e razoável, eu aceito. Nós já não temos aqui muito tempo. Eu vou aqui só rapidamente falar aqui sobre a parte de quando as coisas se complicam um bocadinho. Voltando agora aqui um bocadinho atrás, quando há um pedido extra-orçamento, devemos explicar que não era possível antever o pedido e então temos que apresentar um orçamento adicional e devemos apresentar o mais rápido possível esse orçamento. Não devemos estar à espera do site estar quase pronto para apresentar esse orçamento. Por vezes os prazos são ultrapassados por falha do cliente. O cliente não mandou os elementos a tempo, normalmente é isso, e portanto temos que explicar isso ao cliente, e cada semana em que ele se atrasou a enviar, provavelmente o prazo vai derrapar nesse prazo. Devemos sempre também tentar acompanhar as coisas e solicitar os elementos nas datas em que estava previsto, para evitar isto. E devemos informar que tudo vamos fazer para cumprir essa nova data, mas que será difícil. Mas, no fundo, aqui tentar pôr a culpa do lado do cliente, uma vez que foi realmente ele. Quando fazemos isto, sempre vamos dizer que estamos com dificuldade. Não devemos dizer que temos um cliente mais importante ou que temos outro trabalho que se pôs ali pelo meio. Mas devemos, com diplomacia, dizer que temos pouco tempo agora. Se for por nossa causa o atraso, devemos avisar o cliente o mais cedo possível que estamos atrasados. Devemos ser realistas com o novo prazo. Não vamos falhar um prazo e dizer que temos prontos daqui a 3 dias e afinal nem daqui a uma semana. Portanto, se falharmos, vamos dar um prazo realista e dar aqui uma margem. Ser verdadeiro com a justificação, não vamos inventar, porque normalmente também não dá resultado. Bom, não vou abordar isto, porque senão vão-me aqui matar. Conselhos práticos, muito rapidamente. Mas essa era a melhor parte. Era a melhor parte? É mais importante. O slide vai estar. Não vou-me aqui matar. Conselhos práticos: diversifiquem os canais para obter projetos. Não procurem os projetos, ou não. Por exemplo, não se inscrevam numa daquelas plataformas e fiquem só agarrados à plataforma. Procurem vários canais, criem uma marca própria, criem uma empresa, ajuda. Usem programas de afiliados. Há vários sites com programas de afiliados, de alojamento, do que for, de imagens. Dá sempre para ganhar um dinheiro extra todos os meses. Procurem um regime fiscal que seja vantajoso. Mais uma vez, a empresa aqui normalmente resulta bem. Falem com outros freelancers, não tenham receio de pedir ou vergonha de pedir ajuda ou conselhos. Vão ficar agradavelmente surpreendidos, normalmente nós somos todos muito simpáticos. Obrigado pelo vosso tempo. Se alguém tiver alguma pergunta... Vamos voltar a usar aquele slide. Quero ver aquele slide. Eu vou só pôr o slide. Eu não me importo, pronto, clientes complicados, só muito rapidamente. Os clientes complicados normalmente dizem que têm um baixo orçamento, ou têm mesmo um baixo orçamento, quer dizer que não valorizam o nosso trabalho. Epá, nós sabemos quanto tempo é que demora a fazer um website, e hoje em dia, quando me vêm dizer que querem pagar 400 ou 500 euros por um website, apesar do WordPress nos facilitar a vida, quer dizer, é um preço, na minha opinião, que não é realista. E normalmente quer dizer que a pessoa não valoriza o nosso trabalho. Para mim é um cliente também para descartar. Outro cliente que eu não gosto é o cliente que quer sempre uma resposta rápida. É aquele cliente que vos manda um e-mail e, se vocês não responderam passar 10 minutos, ele está no WhatsApp. E se vocês não responderam no WhatsApp, ele vai onde for preciso para falar convosco e diz que vocês demoraram muito tempo a responder. E mesmo que vos mandem um e-mail às 10 da noite. Pronto, isto também para mim é um cliente que não gosto. Outro tipo de clientes complicado é aquele que diz: ah, eu preciso que me faças aqui uma coisa no site, mas isto em 10 minutos fica resolvido. E eu também, isto me enerva solenemente. E também é um cliente que não me interessa, porque se fica resolvido em 10 minutos, eles podem resolver. Eu prefiro ser eu a dizer que fica resolvido em 10 minutos, e pode ser que fique, mas quando dizem isto, eu também não... Para mim já é um cliente que não me interessa. E depois, este aqui, então é capaz de ser o sinal vermelho
mais forte. É o cliente que vem ter comigo e diz: olha, eu estou aqui, vem ter contigo porque já tive aqui problemas com vários freelancers. E eu aí fico a pensar se o problema não é o cliente, em vez de ser vários freelancers. Acho que era isto. Pronto.